O nosso Dois Dedos de Prosa hoje é sobre o evento biker da cidade de Goiás. Semana que vem, raramente vocês me veem falando em eventos. Eu falo do Rui Leite em Morrinhos, falo do de Brasília e esse que semana que vem começa na quinta-feira, que é o evento biker da cidade de Goiás, um evento organizado a duras penas, porque eu conheço o nosso amigo Macaco, que organiza o evento. Vocês vão se encantar com a cidade, quem não conhece, porque além do evento, você tem uma cidade turística com muitos lugares para você ir. Eu acho que não vai ter acomodação para quem quiser se hospedar lá. Mas eu tenho uma sugestão: Itaberaí, 40 quilômetros, você acha hotéis de boa qualidade e com preço justo. Curtam essas imagens que eu deixei da cidade de Goiás e a gente se vê lá. Olha aí, gente, saindo de Goiânia, você para em Itauçu, a primeira parada, 60 quilômetros. Quem vem de Brasília passa por Inhumas e para aí também. Encontra amigos João Perini e Evódio, você começa a encontrar a turma aí. A estrada nesse padrão que vocês estão vendo, pista dupla. Aqui a chegada no evento. Repare o tamanho do espaço. Conforme eu já falei, é um evento de motociclista para motociclista, nada de zoeira. Olha aí, uma turma da antiga. Uma moto diferenciada do Rui Leite, que é uma trike da Harley. Motos de todos os tipos você vai encontrar aí. Mais amigos aí, Hélio Paiva, Chico Paralama. E o evento é isso que vocês estão vendo, as pessoas conversando, um somzinho tranquilo, uma visão do alto para que vocês vejam como é o espírito do evento, nada de queimar pneu, nada de estouro de giro. E à noite, som espetacular, rock de primeira qualidade. É uma festa onde você vai para ficar livre de todo o estresse. E ainda tem essa maravilha de cidade que você pode turistar. Vamos nos encontrar lá.